Oh, kayak baru nih. Ya, ini kata restoran apa banget. Buat apa lagi ini? Bom dia, pá. Já passou meu olho aqui, Fancy. Caiu no olho. Agora. Daí, vou tirar um pedacinho aqui, peraí, peraí. Rapaz, tu passou o que aqui dentro do meu olho, pô? Aqui. Rapaz, sai daí, viado. Tá, dentro do meu olho. É bom. Já. É pra tá acordar a cerveja, mano. Queria te dar bom dia hoje, bom mano. Bom dia, mano. Que bom dia o quê, mano? Ah, tá bravo. Mas a saca na caseira, velho. Vai abrir isso por perto dessa merda. Marcão? E aí? Como é que tá? Uma parte já foi, galera. Já tá pronto. Mas tá na volta. Sacanagem do caralho, cara. Meu. John. Pegou tudo? Tem mais nenhum aqui não. Fala baixo, senão ele escuta. O que é isso aí que você vai fazer? É o diabo. O que é que você vai fazer? É um cão e um pinto. Bota em cima. Você vai pintar os tênis? Boca, meu burro. Deixa eu pintar um pouquinho mais vocês também. Deixa eu pintar mais vocês? Não. Deixa. O que não, que tem? Não, vou deixar não. Fala. Deixa, rapaz. Sai daqui, manda teu irmão calar a boca. Cuidado. Cala louca, peste. Deixa. Rapaz, mas vai pegar você. Deixa. Vou deixa por eu pintar também. Vou começar por mais branquinho. Bota deixa eu pintar. Sai daqui, diabo. Vai logo tênis branco, Francisco. Bora, bota esses dois lá em cima ali, vai. Deixa passar. Eu pintar, rapaz. Esse tá bom, então eu pro outro também. Não, bota separadinho pra pintar em drupas, mãe. Mas tá separado, tu quer dizer que é pra colocar junto, né? É sim, é, bota lá. Deixa eu pintar. Aí vocês vão enrolar tanto aí. Sai daqui, vai diabo. Logo, Fran. Zoado, bicho burro. Ô, gente, pra quem não sabe, gente, o Marcão tá lá no estúdio editando uns negócios lá que a internet é melhor. Rapaz, bicho. Deixa eu pintar também. Eita, cheiro forte. Aí tá bonito. Ah, você não deixa eu pintar não, né? Não. Vai deixar eu pintar dai, não? Dai, dai, então, ó, beleza. Então você vai ver agora, viu? Deixa eu pintar também. Não, acabou logo, não, peraí. Rapaz. Aí já tá bom, rapaz. Me dá aquele sabor aí. Assim, ele tá chamando. O quê? Tá chamando o Marco. O Dudu tá chamando. Mentira, que aquele menino do diabo. Murilo, mete um tapa naquele menino sai de como? Tava, já terminei. O que é que vocês estão fazendo? Ah, diabo. Ó. Esse aqui, aqui agora. Esse aqui fica mais bonito, o preto, quer dizer. É que nós estávamos precisando para um trabalho da escola, que não é tem? É essa. Vai, ó. Corre, Branca aí! Se você não deixar, pega aí, pega aí! Oxe, eu? O recado já se deu. Caiu, deixa eu escorregar e cair dentro da pequena, bicho. Ah, diabo! É um trabalho de escola que nós aprendemos. É um trabalho de escola que nós estávamos fazendo. Rapaz, que moleque! Que moleque! Vai, levaram mais um mercado aqui, mano. Faz, irmão, faz de molecada. Oxe, eu tô só flutuando, pê. Que é isso aí? Rapaz, o jeito disso aqui. E o bicho flutua na água. Flutua, Jumé. Flutua.
budista sabe nada, até tênis sabe nada. Olha o pai, essa. Mas se fosse, não deixava não. Marcão, mas tu tem uma coleção de tênis boa, deixa tu pintar tudo de preto. Rapaz, menino do dia, quem mandou a gente pintar tudo de preto? Vai demais, mano. Vai demais, que joga nessa piscina lá. Falei. Não é bom? Vai. Não é bom? Marcão! Não é bom pintar dentro dos outros, né? Eita! Já era! Ah, cara! Só o que fazer! Dois cabos safados! Agora vou pagar pra mar. Micael! Opa! Sarra! Rapaziada! Não é nada demais não. Espera aí, deixa eu tirar. Rapaz. Eita, chiclete! Passar com chiclete no cabelo do menino, eita, Jesus! Não tô acreditando. Rapaz, Simão, porra! Oxe, é o que? Eu tô fazendo meu trabalho! Entregou aí, pai. Sacanagem do caralho, mano! É caixa, velho. Acabaram com meu cabelo nessa merda, velho. Corta, pô. Passa zero que sai tudinho. Para de ser safado, dois safados. Chiclete na cabeça do burrão. A ploga na cabeça da... Vou nem falar mais nada, rapaz. Parou, velho. Parou com essa brincadeira, Simão. Para de molecagem, Simão. Para de molecagem, pô. Ai, fala da mãe, eu cheio. Já fala da mãe o quê, velho? Eu tô fazendo meu trabalho. Quer que eu faça o quê? Tá igual babalu quando floresta. Tá igual babalu, caçar o que fazer. Tá igual babalu quando floresta o riacho. Vai florescer o rabo de vocês lá na baixa da égua. Ei, rapaz, vai agora pra tu tirar isso aí, meu filho. Só com solda. Marcão, joga um pouquinho de sal. Ah, cala a boca, professor, cala a boca. Eu tô sem paciência, rapaz. Um pouquinho de água, daí tu lava com sabão e bosta. Lava com bosta, cara de vocês. Dois ó. Agradece por nós. Ah, não, vai pra lá, cara. Quero falar um pouquinho mais rápido do pessoal ali. Bom, galera, pegamos esses dois caju aqui, ó. Marcos mais Frofá tá lá no estúdio jogando. Aí nós vamos fazer uma trollagem com o Marcos. Só que nós achamos uma ideia melhor. Em vez de trollar só o Marcos, vamos trollar quem também? Então, vamos fazer logo dois. Aí vai, Miquel, vai fazer um furinho aí, pra nós poder colocar a pimenta. Um furinho bem pequenininho, como se fosse cabelo que é chupado. Não, pois vai tirar um pedaço, aí vai furar um pouquinho dentro e vai deixar tampar de novo, entendeu? Isso, deixa assim. Nossa, tipo uma cirurgia. Pode tirar um pedaço de banho dentro, só com cuidado. Ah, já. Caju já é amaro. Mas não vai ser amaro, não. Esse vai ser apimentado. Tá, tiver bem espaçoso aí dentro, já pode meter a pimenta, né? Depois nós vamos. Ah, já. Vai querer um cajuzinho desse? Não. Hoje não. Tem uma gota, duas gotas. Cuidado, senão vai sair pimenta quando for colocar, Mica. Não encher demais. Eu falei pra não encher demais. Oxê, tá. Nós temos que. Se eles têm que tacar na boca antes de nós chegar, né? Se eles sentam cheio. Não, Mica, abriu um negócio grande. Tira de outro caju, tira um pedaço de outro caju e tampa. Ou se tem uns caju ali, depois tu não dá pra perceber não se ele limpar. Não, mas é melhor tampar direito. Porque, ó, dá, gente, fica um buraco. Pega um pedacinho aí só pra ver se vai ficar bom também. Sabe? Coloca, tipo, não coloca pra derramar não, tá? Aí, pera, calma. Acho que aí tá bom. Uma pimenta fedida do diabo. O mioque saiu, foi isso. Caça um pratinho, leva. Pega um pratinho, bruto. Pronto, esse ia abrir mais. Tá tudo bem. Acho que tem nada de levar na mão, não. Peraí. Peguei. Isso. Mas tá tão... Tampado. Peraí, deixa mais assim.
Vambora. Vai. Você disse que é caju. E aí, rapaziada? E aí, rapaziada? Vai. E aí, rapaziada? Ei. Tem, rapaziada? Ei. Tem caju? Eu quero. Que foi, rapaz? Rapaz, o diabo vocês fizeram aqui, velho? Que foi, rapaz? Caju tá pronto? Caju tá verde. Tá verde? Rapaz, vai tirar isso hoje! Não, mas de hoje o quê, velho? Que foi, rapaz? Que foi, Brasil? Rapaziada, eu acho que o Marcão tá lavando o carro, né? Vamos dar uma ajudinha a ele, né? Ele tá só um pouco. Mas vê logo o que ele tá fazendo. Fazendo o quê? Vai. Aproveitar que ele tá terminando de limpar, né? Marcão! Ei! Não, vem pra cá pra escutar de você! Não, agora é sério! Piscou o carro! Que? Piscou a garagem, velho! Tem outra brincadeira! Daí é pra pedir desculpa, é sério! É sério! Posso mandar minha filha pra quem? É que eles pediram pra filmar pedindo desculpa! Pedindo desculpa, foi! Aí ele pediu depois de sacanagem! Piscou o carro, vai! Rapaz!
molecagem, irmão. Para de molecagem, pô. Marca, eu tô só filmando, pô. Vai aqui, ó. Riscou meu carro, já tá com sacanagem, velho. Você não tem o que fazer, não, velho. Quem é o quê? Vai pedir desculpa o quê? Vai se lascar vocês. Cambada de moleque safado. Vocês são dois safados, velho. Como eu não vim ajudar aqui nessa merda, senão? Vamos lavar o carro, mãe, vamos. Não, eu tô só fazendo. Não, ajuda, ajuda. Eu limpo, eu ajudo. Eu ajudo a limpar o carro. Eu ajudo a limpar o carro. Nem eu não, eu tô só gravando. Não, nem eu não. Brincadeira de mau gosto que vocês fizeram aqui. Riscaram essa merda aqui, jogaram que foi pedra, sem noção. Foi pedra da próxima vez. Da próxima vez você arranca o chifre de você e enfia no rabo. Cambada de safado. Eu tô avisando, não vem pra cá mais não. Tu também, seu moço. Sai daqui. Ai, pelo amor. Tu sai daqui, tu não vem pra cá não, safado. Vai caçar o que fazer, rapaz. Brincadeira de mau gosto. Agora lascou mesmo.